da coleta do exame citopatológico, quer seja convencional ou quer seja meio líquido, você precisa estar a 48 horas sem ter relação, sem estar usando o creme vaginal, sem ter feito a ultrassonografia endovaginal, para que a gente não tenha material dentro dessa vagina que interfira na análise da, da citopatologia. Outra coisa importante é que às vezes a mulher, por muitos momentos, ela apresenta sangramento e não é menstruação. Precisa ser feito um exame especular para ver se esse sangramento não é um carcinoma invasor. A gente agora vai fazer uma coleta de parasitologia em meio líquido. E a primeira coisa quando você vai fazer é você olhar a vulva, ver se tem alguma anormalidade, se tem alguma alteração. Posteriormente, vamos. Avaliar pequenos lábios, grandes lábios, e fazer a introdução especular. Decidindo pelo tamanho CPMOG, é introduz-se o especulo na vagina até a identificação do colo uterino. É importante essa localização precisa, sempre que possível, com o um orifício cervical, porque o colo pode estar mais para a direita, para a esquerda, para cima ou para baixo. E quando você tem colabamento das paredes vaginais, às vezes você tem dificuldade. Encontrando o colo e o orifício, inicialmente você pega a espátula, introduz. Você faz movimentos de rotação de 360 graus. Vai pegar o material e colocar em meio líquido, que é o que a gente vai colocar no meio líquido, e fazer movimentos circulares em torno de 20 segundos. Além desses movimentos, essa espátula deve ser passada nas paredes do tubete para que as células se desgarrem e a gente tenha material dentro desse líquido. Após esse procedimento, eu vou fazer a coleta do canal endocervical, que deve ser em movimentos de rotação 360 e de vai e vem. Fazendo a coleta, o material vai ser inserido semelhante à espátula, né? no meio líquido, você faz movimentos circulares. Lembrando sempre de passar nas paredes do tubete, porque isso é uma forma de você desgarrar. A dificuldade da citologia em meio líquido às vezes é de não encontrar células endocervicais, primeiro porque a coleta não foi adequada e segundo porque você não está desgarrando essas células pro meio líquido. Fazendo isso, esse material vai ser utilizado para processamento do teste do HPV caso ele venha positivo para os HPV's outros, o mesmo material vai ser utilizado para a citologia, ou seja, eu não preciso convidar a mulher para lá retornar e fazer a coleta. Esse mesmo material vai ser utilizado. Eu não canso de lembrar para vocês que a etiqueta não pode ser nesse lado, ela precisa ser colocada do lado contrário, porque eu utilizo uma margem que tem aqui um pouco rachurada, que é o nível de líquido que eu preciso para processar a citologia. Se ele tiver abaixo ou acima, o equipamento não vai aceitar e vai rejeitar esse material. Eu vou precisar completar com líquido para que o equipamento aceite e processe o material da astologia em meio líquido.